Olá, eu sou o Fabrício Coleninha e você está no canal Aldeia Amazônia. Bom, gente, hoje, atendendo a vários pedidos aí no canal, né, nos comentários, enfim, muita gente tem comentado aí nos últimos vídeos, a gente veio aqui para fazer mais um vídeo para mostrar as obras do novo Mangueirão. A previsão de entrega é para o final do ano. Tem gente que está duvidando, tem gente que diz que está tudo ok, tem gente que está dizendo que os recursos são demais, que não vai ter melhoria nenhuma. Bom, mas a gente veio aqui para mostrar como é que estão as obras. Hoje é dia 14 de maio, então esse vídeo é uma atualização, né, que a gente está fazendo para que você confira como é que estão aí as obras. Não esqueça de se inscrever no canal para que a gente receba aí esse incentivo para continuar produzindo mais conteúdo para vocês. E também, claro, deixe seu like, deixe seu comentário. Diga aí se vai dar tudo certo, se não vai dar, se vai dar para entregar no final do ano. Dê a sua opinião sobre as obras, porque elas estão aqui a todo vapor. Hoje é sábado, já passa um pouquinho do meio-dia. A gente escolheu esse horário porque o sol tá bem a pino. Os operários, alguns estão saindo já, né, por causa do horário, então esse horário já vai acabando um pouco. A gente vai conferir, já que a gente não pôde entrar, porque já mandei vários e-mails para a Secretaria de Obras solicitando para que a gente pudesse entrar aqui no estádio para fazer algumas imagens. Infelizmente, a gente não teve resposta, mas por enquanto a gente pede autorização para a ANAC e vai por cima, já que não pode ir por baixo. E as obras são essas aí. Então, diga aí nos comentários se você acha que as obras estão avançadas, se vai dar realmente para entregar no final do ano. Enfim, comente aí, diga o que você espera desse novo estádio, né, que o governo do estado está prometendo. A opinião é de vocês. Obrigado!